Salve família, estamos de volta com mais um vídeo. E lembrando que se você é um fã de futebol, deixa o seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho para não perder nenhuma notificação. Vamos falar mais um pouquinho de Luan e Corinthians. O Timão ainda não desistiu do atacante e pode oferecer aí o Ângelo Romero para o Galo para poder contar com o Luan em 2019. A negociação entre o Corinthians e o Atlético não está encerrada. O técnico do time paulista, Fábio Carille, insiste na negociação e fez com que o clube de São Paulo insista mais uma vez aí para poder contar com o xodó da torcida do Galo. Sabendo da vontade do treinador, o Corinthians prepara uma nova oferta ao Atlético, conforme o Globo.com confirmou aí com uma fonte ligada à negociação. O Alvinegro de São Paulo pode oferecer o Romero aí para poder contar com o Luan na temporada. A negociação, segundo uma pessoa ligada aí, é bastante complicada, principalmente por envolver muitas pessoas. O primeiro grande problema é em relação ao Romero, Corinthians e seus representantes. Além disso, o Atlético, que ainda não recebeu nada dos paulistas, teria que topar uma tal troca entre o Romero e o Luan. A diretoria atleticana tem interesse em Cleison, como eu já havia abordado aqui em outro vídeo para vocês. O Galo tem um forte interesse no Cleison aí, e essa moeda de troca seria aí entre o Cleison e o Luan, que seria trocado por Luan, mas não conseguiu um acordo com o jogador. Desde então, o Galo resolveu brecar aí uma nova troca e passou a negociar pela venda em definitivo, os valores aí que não agradaram muito o Corinthians. O Timão, desde o começo de janeiro, vem falando que buscaria uma nova troca aí ao Atlético e aguardava o desfecho das demais negociações envolvendo o seu elenco para poder retomar as conversas, o que deve acontecer aí já na próxima semana. O Romero está oficialmente fora do grupo corintiano e vem treinando em separado. O jogador, que tem contrato aí até o meio do ano, encontra dificuldades aí na renovação. O Corinthians não aceita os valores pedidos pelo paraguaio. Além disso, a equipe tende a acertar detalhes que envolve os representantes do atacante. Então, cara, foi meio que uma bomba, né? O Romero não renovar com o Corinthians, né? O Corinthians não aceitou os valores que o Romero pediu. Então, tá meio que já encaminhado aí que o Romero não vá renovar com o Corinthians para 2019. E surgiu aí um boato de uma possível troca com o Luan. O Atlético tá em busca aí de um atacante, né? Chegou até a sondar aí o irmão do Romero, o Oscar Romero. E agora apareceu essa oportunidade aí de estar contando com um atacante do Corinthians para a temporada. Eu acho uma boa, eu acho legal, né? Porque seria uma troca bacana, né? Os dois times sairiam ganhando, porque, na minha opinião, é o que os dois times estão procurando. E agora pensa o negócio, cara. O Corinthians troca o Romero com o Luan e o Atlético vai lá e contrata o Oscar Romero, os dois Romero jogando junto no Galo. O que não seria isso, cara? Seria incrível, mano. Seria muito top. E não é impossível disso acontecer, né? Porque o Atlético já tem um forte interesse em trazer o Oscar Romero para a temporada. Tá em fase de negociação aí, tá conversando com o clube chinês. E pode ser, sim, que a gente veja os dois jogadores atuando juntos aí no Galo em 2019. Seria muito da hora, seria muito bacana, mas para isso as negociações têm que acontecer, os times têm que entrar em um acordo aí, né? E creio eu que se ambas as partes se acertarem aí, a possibilidade do Ângelo Romero jogar pelo Galo é muito grande, porque ele já está em final de contrato lá com o Corinthians. O contrato dele vence já no meio do ano e o Corinthians não pensa em renovar agora, porque os valores são um pouco altos, né, que o Romero está pedindo. Só que isso não impede aí do Galo ir lá e firmar uma negociação, firmar uma troca e ter o Romero jogando no elenco aí em 2019. E também, né, ir lá na China e contratar o irmão dele também não impede, nada impede o Galo de fazer isso. Então, pode ser que em 2019 aí o Galo venha com surpresas para o seu torcedor, né? Mas antes, tudo tem que ser resolvido. Por enquanto, são apenas especulações. O vídeo vai encerrando aqui, espero que tenham curtido. Se vocês curtiram, não esqueçam de deixar o like, se inscreve no canal. Comenta aí embaixo o que você acha dessa possível negociação entre Romero e Luan, Galo e Corinthians. Comenta sua opinião aí.
bomba o botão do like, explode o botão do like, se inscreve no canal e ativa o sininho para não perder nenhuma notificação. Um grande abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.